Olá, eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. A violência sexual contra as mulheres é foco da campanha 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres, lançada pelo Ministério da Justiça por intermédio da Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres. Quem explica pra gente é Fátima Pelais. Bem, a campanha ela está voltada para a violência sexual. E é interessante nós percebermos que essa violência sexual não é apenas o ato de estupro. Esse já é quando chega no final, mas nós temos que entender que hoje, infelizmente, nós temos ali metrôs que têm um vagão específico para mulheres. Chegamos a esse absurdo, porque quando essa mulher que está ali no metrô, ela é bulinada, ela é ali esfregada, então isso já é um ato de uma forma de agressão sexual. Nós temos também hoje muito na internet, principalmente entre os adolescentes, que é o ato de vingança. Ele tem uma relação e a partir daí ele filma e joga, entende? Isso também é uma violência sexual. Então nós precisamos hoje combater qualquer tipo de violência sexual e muitas vezes, gente, o que nós temos que começar a perceber é que quando você tem um jovem que passa perto de uma moça e essa moça, ele começa a dizer: você é bonita, quero o seu número de telefone, e se ela não está querendo, ele tem que deixar, ele não pode insistir nessa abordagem e muitas vezes chega até o momento da agressão. Então isso é uma forma de violência sexual. Então é esse chamamento de que as mulheres têm liberdade e os homens têm que respeitar isso. Então é um momento do respeito mútuo que nós precisamos fazer. Essa questão mesmo da internet é muito séria, ela leva a outras formas, de inclusive os adolescentes que estão se suicidando por conta disso. Então é esse chamamento. Ninguém tem o direito de dividir a sua intimidade com ninguém. Isso é uma violência sexual. Se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!